Minha filha, vá dormir, minha filha. Amanhã só pode acordar cedo para ir trabalhar. E você deste a mãe já é mais criada. Vai dormir, vá. O pai amanhã vai trabalhar. Pra você comer o seu leite. Quem mais não vai não, que você vai, rapaz. Vai Por tu. que você não vai? Vai tu. É, por que você não vai? Você Ela vai mandou você sim. dormir? Opa. Viu? Vai dormir, Van. Senão você não come leite amanhã. Olha, tem a mão da boca, menina. Oxi. Não é, meu filho? Ei. Vai dormir, vá. Vou nada, vou nada.